Actualmente nós temos o stand de Daphne Boss. Então nós temos uma interessante entrevista para sobre esta tra produção de Kadushi. Para mim, temos uma tende história aqui, mas o único do Caribe se me nota era, não? Daphne, bom vindo no programa. Mas já danke, Romy. Contame algo de produção de Kadushi. Bom, mi nome, para mim, de minha companhia, sí. Me Daphne Boss de Dushi U. Anto três anos passamos decidimos que também trabalhamos uma tende hobby bom coisa de Kadushi que tá bom para o cuero também não digo para começou, mas bom para o cuero também. Anto mas decidimos de try it out com o Kadushi lotário para o cuero. Assim nós começamos com o bom, anto também dizemos coco orgânico. Anto a resultado que consegui tá produto mais único mesmo, anto hobby bom para o cuero. Mas teste era muito chiquito também, ainda grande truco? Sim, mas a gente teste para mim um meio aí, para mim como três séries para o mercado também. Isso é um teste completo para você como produto da Hopi Bom original? Sim, sim, original e do Hopi Bom também. Então, ideia é de bom mês? É ideia também de mim mês, sim. Não sabia nada mais para atender o que tem Kadushi? Não, agora eu comecei para trazer o produto, mas não tem nenhum outro gente que eu trazer. Pero eu penso, o produto me está assim bom para o cuero, tem magnésio, mas dentro também que está relaxing, hero também, que está bom para o cuero, então eu penso, yeah, why not? Lá me purbe, ele resulta muito bom com a homem de linha de Kadushi. Sim. Você tem no Caribe, Caba, como que purba Alemanha ou? Não, tem ainda não. Esse é o nosso próximo step. Agora que me está vendendo na Corso, no 25% com turista. Okay. 5 caminhos também para mim, International Airport, também rato, na Penha, okay. Na Duty Free. Okay. Então, me tem 4 ou 3 hotéis que também me tem guest de Kadushi também. E não estamos vendo bom? Não estamos vendo bom. Um e não também está Lions Dive, me tem mais que visto no nome, um e não está Lions Dive, sim. Okay. Estou contente, espero que o nosso papo próximo dia vá dentro da Alemanha, dentro da Holanda e mais em Caribe também. E mais em Caribe também, mas me dulta dentro da Europa, verdade, não Alemanha só, mas hope mais terra de Europa. Então, esse é o meu next step. Hope, hope para bem, e espero que você aqui na Alemanha, porque tem uma bonita bolsa. Mais, obrigado, Robin. Obrigado.